Temos muito respeito pelo Praiense, mas temos ambições claras e definidas nesta prova e no domingo será mais um jogo em que vamos entrar para vencer. É sabido que o Braga tem um dos melhores plantéis em Portugal, muito competitivo e muito, muito equilibrado, e cabe ao treinador decidir, a nós respeitar e trabalhar todos os dias, que é isso que tenho feito, para quando for chamado, de novo estar pronto. É assumido que o Braga vai lutar pelos 4 primeiros lugares. E a única coisa que podemos prometer é que vamos entrar em todos os jogos, em todos os estádios, para vencer. Temos provas dadas nesse campeonato da nossa qualidade de jogo. Temos uma ideia de jogo bem clara, bem positiva. E é isso que tentamos fazer, aliando isso aos resultados, claro.